Acorda, Bandeira! São 3 horas da tarde de um sábado incrível. Acho que estou com resfriado. A cidade foi invadida por um vírus terrível. A Vila dos Bichos ficou isolada. Quando a Vila dos Bichos... Eles estão sonhando. É atacada por um terrível vírus. Acho que estamos diante de um novo ser. Um mega vírus. Thales e sua turma. E se nós entrássemos nos sonhos deles? Você fala tipo viagem astral? Isso mesmo. Vão embarcar em uma aventura pela consciência. Avante, bichos. Energia total. Viva! Ao ataque! Apertem os cintos que o jogo vai começar. Minha nossa! Do mesmo diretor de Bichos 2... Santa Ratazana! Como é que eu não pensei nisso antes? Vamos dar um checkmate neles. Eu sugiro que usemos armas especiais. Chegamos! Nós entramos na sua consciência pra acabar com esses caras. Vamos salvar todo mundo! Ai! Nós somos Bichos! Nós somos fera! Bichos 3! Megavírus! Breve nos cinemas!